Ainda sobre saúde, mulheres grávidas e com bebês recém-nascidos devem usar máscara. A gente vai conversar ao vivo sobre esse assunto agora com a Tabata Porte, porque ela vai explicar melhor para a gente essa recomendação, até os motivos, né? Existe uma preocupação, portanto, com as gestantes, Tabata. Boa tarde. Isso mesmo, Sabrina, boa tarde para você, boa tarde para todos. Olha, o Ministério da Saúde ele recomenda por meio de uma nota técnica o uso de máscaras para gestantes e mães de recém-nascidos, porque elas fazem parte do grupo de risco para a doença Varíola dos Macacos. O documento também orienta que esse grupo use preservativo durante relação sexual porque o contato íntimo tem sido o que dá maior é, infecção. Santa Catarina tem 61 casos da doença notificados até hoje. Desse total, sete já foram ah, confirmados na cidade de Leoberto, Leal. Brusque, São José, Florianópolis e Joinville. É importante alertar também para as formas de contágio. A varíola dos macacos pode ser transmitida através de fluidos ou secreções de feridas de pessoas que estão infectadas, contato com objetos, tecidos e superfícies, através de gotículas respiratórias ou fluidos orais de uma pessoa infectada, e isso pode ser, como eu falei, por Durante o ato sexual, também por abraço, beijo e até por uma conversa próxima com uma pessoa infectada. Então é importante, grávidas, né? Grávidas e mulheres mães de recém-nascidos, fiquem atentas a essa recomendação e usem máscara. Inclusive também a nota indica que as mulheres, esse grupo utilize máscara em casa. Quando receberem visitas. Então é importante estar atenta a essa nova recomendação. Sabrina. Tá certo, Taba. Tá bom? A gente, na pandemia a gente aprendeu muito, né? A questão de máscara. Acho que o pessoal já sabe, a indicação é essa, então. Gestantes, né? Mulheres que amamentam, um recado dado. Obrigada, viu, Taba? Tá ao vivo trazendo essas informações tão importantes aí pra gente.